começar a subir ou... É para começar a subir. Agora tem Covid, não? É água. Está a acontecer. Siga, aquilo que aconteceu outra vez. Vamos lá. Pô, tinha uns trocos de tomar café aqui no bolso da camisa e ia-me saltar fora, não é? Então, 29er? Acorda, Vicente! Roda 29! Roda 29! Yeah. Navegação complicada aqui, caralho. Bolinha, velho, bolinha.
Sentiu feio, pá. Bailando. Eu tô aí a foto da Arga. Anda a dormir, bicho. Quando era chaval de Mitrola também abusava bem nas éguas.